gente, somos o Teatro Ruante. A gente quer convidar vocês pra assistir. O Teatro Ruante, ele, pra mim, ele vai além do teatro de rua. Ele atravessa a rua, ele faz pontes, ele é a casa ruante, ele celebra o popular no sarau ruante, é preocupado com uma discussão política, preocupado com essa conexão e essa atualização com os contextos da rua, da casa, o vídeo ruante também.